Então, pessoal, correção da atividade da página 42. Eu vou fazendo a leitura e vocês vão acompanhando o livro de vocês. E eu vou anotando aqui no caderno que está aqui do lado. Certo? Então vamos lá. Em 2017, 1.692 participantes, estudantes participaram de uma gincana cultural. Em 2018, o número de participantes dessa gincana foi de 2010. Em qual desses anos houve um número maior de participantes? Bem, é lógico que no ano de 2017, 1692, 2018, 2010. É lógico que em 2018 foi o um número maior de participantes. Aumentou, né? 2.000 é maior do que 1.000. A segunda pergunta é: quantos participantes a mais? Então, beleza, a gente está aqui, o número maior de participantes em 2018. Quantos participantes a mais? Vamos montar nossa conta, nosso cálculo. Primeira, é, primeira etapa é colocar o um número maior em cima. Já que, ele é, já que ele é maior, e o número menor é embaixo. Então, 2010 menos 1692. Aqui a gente tem que observar o seguinte: 0 não diminui de 2. O que, é que a gente faz? A gente tem que tomar emprestado. Ó. Aqui vale a 1, um, agora vale 0. Aqui, ó, agora vale 10. Então, 10 menos 2, 8. Beleza. Só que esse zero aqui não pode ter a 9. Então eu tenho que tomar emprestado desse daqui, e agora ele vai valer 10. 1. Um, um. Esse 0 também deu emprestado, mas ele pegou emprestado do 2. Né? O 2 vale 1, um, ele valia 10. Como deu emprestado para esse 1, um, então ele fica valendo 9. Era 10. Deu emprestado para esse 1, um, ficou valendo 9. Então 9 menos 6, 3. 1 menos 1, 0. Uma forma da gente saber se nosso cálculo está certo é fazer o contrário, somar o resultado com esse aqui de baixo, o subtraindo. Vamos ver se vai dar o de cima. A questão não pede, mas eu vou fazer para tirar a prova, ok? Então, 1.692 com 318. Vamos lá fazer a soma aí. ó. Então, ó, 2 menos 8, 10, vai 1. 9 mais 1, 10 e 1, 11. Vai 1. 6 e 1, 7 com 3, 10. Vai um, 1 um, um. Um mais um, 2. Então, eu mesmo já tirei a minha, a, a minha dúvida e já vi que minha conta tá certa. Certo? Vamos para a segunda questão. Ah, lembrando, o número de participantes a mais foi de 318. E, eu, e lembrando de novo, qualquer dúvida, mandar o áudio no privado. Tá ok? Próxima questão. Ah... Segunda questão agora está dizendo que um automóvel custa à vista R$ vinte e mil e quarenta e cinco reais e a prazo R$ e noventa a diferença lembrando que diferença é fazer um cálculo de menos entre esses valores equivale ou seja é igual ao juro que se paga pelo financiamento. se uma pessoa comprar um automóvel a prazo que quantia pagará de juros ou seja quanto é que ele vai pagar mais do valor que ele pagou à vista? Como é que a gente sabe? É simples, a gente pega o valor dele a prazo, que é 36.290, ó, 36.290, e vai subtrair do valor à vista, que é 27.545. Beleza? Fizemos nosso cálculo aqui de menos, tá aqui, ó, 36.290 menos 27.545. Vamos fazer nosso cálculo de menos para a gente saber quanto de juros ele vai pagar. Mesma coisa do de cima. 0 não tira 5, que a gente faz, toma emprestado o 9, agora fica valendo 8. E aqui fica valendo 10. 10 menos 5, 5. 8 menos 4, 4. Beleza? Esse 2 não pode tirar 5. O que a gente faz? Toma emprestado do 6. O 6 agora fica valendo 5 e o 2 é 12. 12 menos 5, 7. Certo? E agora, o 5 não pode diminuir 7. O que, que a gente faz? Toma emprestado do primeiro. E agora, em vez de ser 5, agora é 15. Então, 15 menos 7 vai dar quanto, minha gente? 8. E 2 menos 2, 0. Então, 8.745. De novo, a questão não pede, mas eu vou ver se meu cálculo está certo, se minha conta está certa. Como é que eu faço? Eu pego o subtraindo, o de baixo, é 27.545, e vou somar

36.290 Tá ok? De novo, perguntas, enviem, por favor, pelo privado. Certo? Ah, lembrando que a resposta não é essa. Essa aqui é meu cálculo. Para tirar minha dúvida. A resposta é essa daqui: 8.745 de juros. De juros que ele tá pagando se ele comprar o carro a prazo. Vamos para a terceira questão. A terceira questão é o seguinte: Ele quer. Uma sequência, ó a gente tem a sequência 2, 8, 2, depois a gente tem 2, 7, meia depois 2, 7, zero Então, ele quer que a gente faça a sequência até chegar no número 222. Vamos fazer a sequência? Vou até pegar minha caneta vermelha aqui para a gente fazer a sequência. Então, vamos lá. Só que para a gente fazer a sequência, a gente tem que fazer um cálculo primeiro para saber quanto é... De um para o outro. Então, quanto foi que diminuiu de 282 para 276? Vamos fazer a conta aqui embaixo. Né? Então, ó, 282, 276. Estou tirando do, do enquadramento aqui. Vamos lá. Mesma coisa. Ó. 2 não pode ser 6. Tomamos um prestado 8, fica valendo 7. Então, agora é 12. 12 menos 6, 6. 7 menos 7, 0. 2 menos 2, 0. Então, a resposta.

E 228 menos 6 vai dar 222. Pronto, está aqui, ó. Aí ele chegamos ao número que ele pediu. É só ir fazendo menos 6, menos 6, menos 6, até chegar aqui, certo? Então, ele quer saber a posição. Vamos lá, vamos ver a posição dele. Vamos lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10, 11. Então, ele está na 11a posição, certo? Ele está na décima, primeira, ó, décima primeira posição, ok? Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Essa é a posição que ele está. E posição é número ordinal. Então é primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto sétimo, oitavo, nono, décimo, décimo primeiro. Essa é a posição dele, ok? Vamos para a quarta. Vamos para quarta questão. Quarta questão. Uh, ele pede o seguinte, ó, de novo. Vocês têm que prestar atenção no livro. Estou focando o livro, mas vocês têm que prestar atenção. Então, esta tabela mostra cinco países mais extensos do mundo em 2016. Tá? Aí, o Brasil, Canadá, China, Estados Unidos e Rússia. Aí ele pergunta na letra A. Qual o, o país ocupa maior extensão territorial? Já dá para ver que todo mundo aqui, ó, quem ocupa mais espaço, a Rússia, né? 17.098.240 km. Então, na letra A, a gente sabe que a Rússia ó, é a Rússia que ocupa. Agora, na letra B, qual a posição ocupada pelo Brasil? Vamos ver aí a posição ocupada pelo Brasil. Então, se a Rússia é o primeiro. O... depois a gente tem 9 milhões de quilômetros. Então 9 milhões de quilômetros, Canadá é o segundo. Depois, Estados Unidos é o terceiro, a China é o quarto e o Brasil é o que? O Brasil é o quinto. O Brasil é o quinto colocado. Então o Brasil tem o maior é o quinto país em extensão territorial do mundo. Já na letra C, na letra C, ele é o seguinte: o Canadá e os Estados Unidos fazem parte do mesmo continente, a América do Norte. Quantos quilômetros quadrados o Canadá tem a mais que os Estados Unidos? Então aqui a gente vai fazer o cálculo. Vai pegar o Canadá, ó, que tem 9 milhões 984.670 e vai subtrair os Estados Unidos. Tem 9 milhões

Certo? Então, a resposta da letra C, 153.160 quilômetros quadrados. Já na letra D, ele quer saber a diferença, ou seja, é uma conta de menos, entre a extensão da Rússia e do Brasil. Então, a Rússia tem 17.09840. Oh, lembrando, coloca ela bonitinha, organizadinha em cima. E o Brasil tem... Ah, é melhor começar a colocar os números pelo final, ó. Então, ó, 9, tá vendo? 5, 7, 515, 515, 8. Pronto, tá aqui arrumadinho pra vocês. E vamos fazer esse cálculo aqui. 0 um, não tira 9, tem que tomar emprestado desse aqui fica valendo 3. Então, aqui fica valendo 10. 1. 3 não tira 5. Logo, tem que tomar emprestado e vai ficar valendo 13. 13 menos 5 fica 8. 1 um não tira 7. Então, vai ter que tomar emprestado desse aqui. Esse 7 se fica 11. 11 menos 7, 4. 7 menos 5, 2. 9 menos 1, um, 8. 0 não pode, então tem que tomar emprestado desse daqui, que fica valendo 6, e aqui é 10, 5. E 16 menos 8, 8. Então, a Rússia é mais que o dobro do Brasil. 8.582.481 quilômetros quadrados. Tá ok? Vamos lá para a próxima questão. Lembrando, mais uma vez, que as dúvidas mandem por favor pelo privado é, para que eu possa para que eu possa corrigir para que eu possa dar um encaminhamento individual para vocês certo vamos para a quinta questão mas espero que não tenha dúvida está muito legalzinho aqui ok então ó, na casa de Isabel a leitura do hidrômetro o hidrômetro para quem não sabe é o relógio da água O pessoal chama relógio da água certo Feita no dia 20 de março, indicava 200, 2.431 metros cúbicos. Uma nova leitura, feita um mês depois, indicou 2.590 metros cúbicos. Quantos metros cúbicos de água a Isabel e seus familiares consumiram? Então, nesse mês aí, quanto foi consumido? Então, vamos lá. A leitura foi 2.590. E no mês anterior foi 2.431. Então, 2.431. Vamos lá, vamos fazer o cálculozinho aqui. Então, ó, não pode, não pode 0 menos 1, um, toma emprestado, fica valendo 10, e o 9 é 8. Então, 10 menos 1, 9. 8 menos 3, 5. 5 menos 4, 1. Um, e 2 menos 2, nada. Então, 159 metros cúbicos, gastaram muita água durante esse mês, certo? 159 metros cúbicos, está aí o, a foto do hidrômetro. Sexta questão. É, sexta questão. Uh, uma empresa projetou receitas mensais para o tri primeiro trimestre do ano de 2018. O trimestre são três meses aqui, três meses, certo? Uh, do seguinte modo: em cada mês, a receita deverá ser R$ 45 mil superior à do mês anterior. Essa previsão deu certo e em março a receita foi de R$ reais. Qual foi a receita do mês de janeiro? Como são três meses e é em março, então março, uh, março, deixa eu até colocar aqui na frente, deixa eu escrever março para vocês verem. Março foi R$ 1.365.000. Pronto, 1.365.000. E a questão foi clara que tem que aumentar 45 mil todo mês. Então, vamos tirar 45.000 mil para a gente achar o mês de fevereiro. Aqui vai ser o mês de fevereiro. Fevereiro. Vamos achar o mês de fevereiro? Vamos lá: 0, zero, 5 zero, zero. Cinco menos 5, 0. 6 menos 4, 0. 2 então 13 milhões é, 13 milhões estou falando 13 milhões mesmo eu que não coloquei é ah, tá, certo, tá certo é 1 um milhão estou endoidando aqui 1 um milhão 320 mil beleza esse é o de fevereiro só que para tirar o de cadê aqui para a gente achar o de janeiro a gente vai ter que tirar 45 mil. Pronto. Então, janeiro, fevereiro, março. Ok? Então, para achar, vamos fazer o cálculo aí. Vou trocar de caneta porque vai ah, ficar com diferente. Então, aqui, 0 menos 0 dá 0, 0 menos 5 não pode. Tem que tomar emprestado. Ao invés de ser zero, fica valendo 10. Aqui era 2, fica valendo 1. Um, tem que tomar emprestado. Agora é 11. 11 menos 4 vai dar quanto, minha gente? 7. E o 3 agora é 2. Então. Uh, cadê? 12. Então fica 1.275.000. Um e e Deixa eu até colocar aqui. 1.275.000. Um Pronto, esse é o de janeiro. Pronto. Está aqui a resposta. Caso quisesse pegar o do mês anterior, era só tirar 45 mil. Ok? Então, tá aí. Março, é janeiro. Bem, pessoal, última questão aí, ó. Sétima questão. Minha calculadora tem um lugar para oito algarismos ela o maior número possível, do qual subtrair o número de habitantes do estado de São Paulo, obtendo como resultado esse daí. Qual era a população do estado de São Paulo esse ano? Bem, o maior número da calculadora é esse aqui. Ó, 999. O que, é que a gente vai fazer? A gente vai fazer o seguinte: vai subtrair o maior número da calculadora com esse número aqui, os 63.033,472. Mil, então, ó, 60. Eu vou começar atrás para frente, né? 472. Vou começar atrás para frente. 0,33. É, 63. Pronto. Vamos fazer o cálculo. Porque eu derrubei a caneta aqui. Opa. Então vamos lá. 9 menos 2, 8. 7. 9 menos 2, 8 foi mal. <laughs> Nove menos dois, oito, foi lindo. Nove menos dois, sete. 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 Nove menos sete, dois. Nove menos quatro, cinco. Nove menos três, seis. Nove menos três, seis. Nove menos nada, nove. Nove menos três, seis. E 9 menos 3, menos 6, 3. Então, para ficar bonito aqui, depois do meu erro, 36, 9, 6, 5, 2, 7. Pronto. Então, de habitantes. Pronto. Está aí o resultado da sétima questão. Tá OK? Qualquer dúvida, mande, por favor, as dúvidas pelo privado, certo? Eu vou postar o vídeo no YouTube para ficar lá. E no WhatsApp vou ter que cortar para mandar os vídeos cortados, tá OK? Até a próxima semana.